Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa. Olá, ouvintes da RLX. Sejam bem-vindos à emissão de hoje do Ligados à Poesia, da autoria de Antero Jerónimo, com o qual espero ter-vos por companhia durante os próximos minutos. Para hoje trago-vos mais uma obra que dá pelo nome de Letras em Marcha, uma antologia literária que integra um conjunto de 35 autores, editada em 2021, este ano, portanto, com a chancela da editora Calçada das Letras. A edição gráfica e coordenação desta antologia foi responsabilidade de Álvaro Giesta, pseudónimo literário de Fernando Almeida Reis. Álvaro Giesta é também autor, com mais de uma dezena de obras editadas. Para além disso, é ficcionista, ensaísta e crítico literário. Em suma, um dedicado artesão da palavra. Coordenou diversos projetos de sua autoria e colabora regularmente com jornais e revistas literárias, não só em poesia, mas também com ensaios e narrativas. Sobre o prefácio desta obra, de sua autoria, vou citar alguns excertos da mesma. Para os autores desta obra, que não sucumbem às intempéries e investidas da injusta crítica ou ausência dela, e para os amantes da poesia, que sentem na sua leitura motivação e apreço pela nobre arte de poetar. Faz todo o sentido que um dia, para além do lançamento da obra e depois de passada esta crise pandémica que atormenta o mundo, os poetas que a compõem se reúnam e comentem em verdadeiras tertúlias poéticas, aquelas que vão além da simples leitura de poemas seus. Só assim poderão os poetas reunidos nesta obra ter a oportunidade de traçarem um atualíssimo papel de leitura e análise destes versos seus, que escreveram para a antologia Letras em Marcha, e não outros que poderiam ter escrito. Falarem deles e das suas motivações poéticas, transformando uma mera apresentação ou lançamento desta obra num colóquio de poesia portuguesa contemporânea. Seria a cereja no topo do bolo, a que a palavra poética tem direito e aquilo que a poesia pode oferecer a todos, e todos à poesia aqui deixada em obra escrita. Há fissuras que sacodem os leitores na presença daquilo que os poetas lhes dão no seu ofício da palavra. Todo poeta se reinventa no tocante à sua subjetividade e assim acontece com a do outro, aquele que o lê, em relação ao que na escrita do poeta acha de singular e lhe passa a pertencer. Contribuições de um e outro que se complementam e se tentam completar. É o mundo destes dois atores, o poeta e o leitor, entre quem o diálogo poético investigatório se constrói, que existe em si e por si mesmo, sem fronteiras nem regras de discórdia entre ambos, para que frutifique o conhecimento, ou entre um cânon e um novo escritor de poesia, quando no diálogo se introduz um leitor que prefere o não dizer, porque no não dizendo há de forçosamente buscar novas formas de dizer e de sentir. Os autores de Letras em Marcha, sem barreiras de distinção entre eles, comungaram todos da mesma vontade, do mesmo espírito de corpo e de luta em defesa da palavra poética, num empenho total de louvar aqui publicamente, escrevendo uns sobre a inspiração das suas musas ou dos seus deuses, outros transpirando mais do que se inspirando em divindades em que não acreditam. Mas todos vós, a quem se agradece, editora e coordenador, por terem respondido tão prontamente à chamada, todos vós, sublinho, produzistes com a mesma perseverança o que de melhor sabíeis em poesia, uns com mais arte, outros com mais método e ainda outros com o que lhes ditava de imediato o coração. Embora versos mais simples, limpos do poder obscuro dos símbolos, mas tão mais nobres e importantes pela clareza da palavra, quanto aqueles que com labor foram levados à exímia perfeição, como o barro na roda do oleiro. Autores de Letras em Marcha,
Com gratidão acrescida, vos abraço a todos. E após a leitura destes certos do prefácio da obra, vou passar aos autores que selecionei para hoje. Elas. Há mulheres que caminham sobre brasas, sobrevivem no fio da navalha, equilibram-se numa corda bamba, mas é de afetos que fazem o seu chão. Amassam com amor pão e fermento, rasgam o ventre para, engolfadas de sangue e de suor, trazer nova vida à vida. Entregam-se, desnudam-se, sem perderem a essência. Quando as lágrimas lhe queimam os olhos, escondem-se para chorar. Há mulheres que abandonam o silêncio das trincheiras, empunham a palavra, arremessam-na como lança, em nome da justiça e liberdade. Há mulheres que se transcendem, desafiam a vida, iludem a morte e acreditam que no seu regaço se aconchega o mundo. Um poema da autoria de Clara Maria Barata. Peço tréguas. Os dias estão frios e são longos, afago as horas e o tempo, porque quero estar junto de tudo. A loucura está tão perto da lucidez que a distância toma conta do horizonte. Esconderam-se os homens nesta vasta imensidão. O vazio e os olhos navegam num rio, como se fossem fios de luz. Não existe foz. Ficaram os mares e as margens, ficou o poente e a nascente, e as terras secas do além. O mar não se abriu à minha passagem, não posso molhar os pés. É louco o meu caminho. Peço tréguas a quem sorriu, siga em frente rumo ao sol, mantendo viva a esperança. Poema da autoria de Carlos Bondoso. Fragmentos de uma cidade. A cidade escrevia-se no cinzento choro das ruas empedradas. Não eram somente as mãos do poeta que assim as cantava, também eram das gentes que ali passavam. As pedras da cidade eram musas mudas do sofrimento, sentiam a ausência do peso dos corpos e choravam por dentro o silêncio, a que agora eram obrigadas. Antes, o riso das crianças crepitava, como fogo ardendo nas lareiras, e correndo escalavravam os joelhos, quando tropeçavam nessas pedras polidas das calçadas. Do som outrora ouvido nessas ruas, pelos saltos altos das senhoras que passavam, e como sorrateiramente elas sorriam, quando algumas delas escorregavam. São tudo recordações de glórias que viveram tanto tempo. Por todos eram enobrecidas, agora temem para sempre ser esquecidas. Poema da autoria de Isabel Bastos Nunes. Na noite silenciosa, verte o poema ao sangue no papel. Como se fosse a noite branca, caminha com palavras onduladas, como se por céus adormecidos, na tarefa de se encontrar. Marca os seus passos nas veias cansadas, como se de sandálias gastas deixasse no caminho andado as marcas desses passos. Descobre o segredo do fogo e da água, onde a palavra se faz carne na construção do edifício todo. Pedra sobre pedra, cada pedra burilada na construção das paredes, plantadas onde o verbo se faz sal. O poema prende o olhar e expande-se por caminhos esfarrapados, onde deuses e demónios são como aves cegas que perdem o olhar de tanto olhar o que não veem. O poema faz a sua luz nas trevas, incendeia o verde e o fogo e enche de vida este tudo nada vazio. Poema da autoria de Álvaro Giesta. Hoje sentei-me no cais, tentando juntar as letras que se desprendiam das águas. Depois juntei-as formando palavras que me sufocaram. Não sei se o mar me ouve, se a minha voz lhe chegará clara, se as rochas sufocarão a sofreguidão das ondas, se o pôr do sol continuará a transformar a água em prata, se a gaivota continuará a voar livremente. Nada sei desta imensidão do mundo, nem da imprevisibilidade da vida. Sei de horas mortas, de dias enevoados, de finais de tarde antecipadamente sós, de noites em que o som é uma bem-aventurança. Sei de mim como um grão de areia arrastado pelo vento em desnorte, da maçã no cesto da fruta, dos girassóis no hall de entrada, do miar da gata,
do café fumegante na chávena e da esperança que deposito nos meus braços. Tudo mais é a tela que inconscientemente pinto e a vontade de persistir no tempo. Um poema de Teresa Brinco de Oliveira. Sementeira. Ergam-se espigueiros de papel na semeadura da palavra memória. Sejam as pedras castelos edificados, poemas lidos e bem amados. Sê tu poética sentida no âmago da alma, fruto azul e palavra calma. Ergam-se eiras de livros, folhas vazias de mim e cheias de vida. Proclamem-se aos céus em louvor a existência de vós, autores. Morramos a cada poema, a cada ponto final. Sejamos vida além da vida, alma além da alma. Sejamos nós no vosso olhar, nesse sentir hereditário de vós. Recolhamos das prateleiras de pedra semente viva, palavra. O verbo fez-se luz e sorriso, a palavra fez-se lágrima e juízo. O verbo fez semente e morreu, iluminando a alma de quem ao espigueiro recolhe semente e conhecimento. Sejamos agricultores da beleza, poeta, tu e eu. Sejamos memória e castelo, espigueiro de versos. Poema de Alberto Cudel. Mulher. As mulheres ditam em temporal força e alegria. Buscam de novo dar as mãos em convulsas memórias, quando vencem indomáveis montanhas de pão e sonhos. São bulício de tanto formigar, à procura de grãos e sustento, quando o ventre cresce de seiva, dando-lhe razão à vida. São bocas de gritar, são mais do que isso, acordam o futuro, a viragem que trazem das ruas. Ao testemunho de quem se queimou viva, Camões as amou, tantas palavras que são lábios ao vento. As mulheres descarregam vida em cânticos, não temem igual toada, recusam lágrimas desiguais. Tal como plantam vigílias, levam vermelhas rosas. Como se não houvesse nada mais, denunciam violência na clareira do silêncio. Somos isto, sim. Das mulheres nascem inquietos poemas, pérola livre da vida, dentro de nós. Um poema de Mariette Lisboa Guerra. Ficarei à espera que as madrugadas me falem de ti, quando dentro de mim eu intuir que tu, meu amor, procuras o bronze noutros ventos. Ficarei com os olhos postos na tarde, quando a tua silhueta lá longe se ancorar ao flutuar de um outro barco. Eu ficarei deste lado estanhado da noite, com os meus braços cheios da tua saudade. Ficarei à espera que as madrugadas te tragam esbelto ao redor do meu pensamento, que nele me reluzam o polar das estrelas, nos cristais acobreados do meu corpo. Mas vai, meu amor, vai, e deixa comigo o mármore das tuas sombras. Hão de ser sonhos de versos sem tempo, lenços de seda azuis no meu pescoço. Hão de ser voos itinerantes de pássaros, a desenhar esboços livres nos meus céus. Hão de ser certezas felizes, de que para lá daqueles montes tu vives, e daqui eu sempre posso inventar-te. Um poema de Susana Nunes. Sombras de luz. Convoco o silêncio grávido de rumores que vão ecoando pelas frestas do pensamento, sedento da palavra inaudita, aquela que permanece infinita aos olhos do entendimento. Sinto a sua beleza através do baço do olhar, a sua quase palpabilidade, mas não possuo a arte de expressá-la na sua verdadeira essência. Cada palavra é em si mesma uma evocação, apelando a um espírito que nunca nega a sua presença. A palavra ama sem desamor. De tão fiel é perjurada no seio do homem. Ausente-me de mim, desconhecido no ato de me reconhecer. Consumido pela palavra em ato de amor, na unidade onde busco pautar a minha moralidade. Renasço das ténues cinzas avivadas pela chama da criação. Os meus olhos dançam agora na luminosidade das sombras mais densas. Serena-se a palavra aflita,
na revelação de todos os silêncios. Reconcilio-me com o desejo de harmonia, a luz e a sombra em perfeita elegia. Um poema da autoria de Antero Jerónimo, com que termino os autores que tinha para vos apresentar hoje. Espero que tenha sido do vosso agrado estes rasgos de inspiração poética dos autores de Letras em Marcha. E, como habitualmente, marco encontro convosco para daqui a 2 semanas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa. Fiquem bem, o meu abraço e sejam felizes. Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa.